Agradecemos também de coração a todos os colaboradores italianos que mesmo sem ver o nosso trabalho, apostam no nosso trabalho. Então, sejam todos muito bem-vindos. Um bom espetáculo para vocês. Se ficar uma mágoa em mim,
Boa tarde. Ontem, a gente celebrou quem? A festa de quem? São Joaquim e Santana. Só o que de Nossa Senhora? De Nossa Senhora não. São os pais de Nossa Senhora. Então, Nossa Senhora é a mãe de Jesus. Porque você vê aí, como Deus escolhe as pessoas de geração em geração para realizar seu plano de salvação. Então, Nossa Senhora, a gente sabe, é a mãe de Jesus. Minha mãe fez aniversário segunda-feira. Fez 92 anos, segunda-feira. Eu acho que todos nós assim ficamos muito ligados à nossa mãe. Somos sempre muito gratos à nossa mãe. Por isso também que a gente, nós na Igreja Católica, às vezes outras denominações, não dão tanta ênfase, mas muitas também têm muita devoção à Nossa Senhora, de alguma forma, porque ela é a mãe de Jesus. A gente não pode pensar Jesus excluindo alguém nasce sem ter mãe. Alguém nasce sem ter mãe? Não, claro. Então a gente não pode de jeito nenhum pensar em Jesus excluindo a mãe dele. Aí é impossível. Por isso que a gente também com as palavras da Bíblia, Lucas 2, a gente reza, vamos rezar a oração do Ave Maria. As pessoas que não acompanham ficam em silêncio, em respeito também por esta oração. São as palavras bíblicas que a gente encontra no capítulo 2 de Lucas, que a gente usa na reza do Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Para que através de Nossa Senhora, o nosso olhar para ela, ela também olhe para nós. Transmite para nós todas as coisas boas que Deus quer partilhar com a humanidade. Ele escolheu Nossa Senhora para ser a mãe de Jesus, para partilhar com toda a humanidade todas as bênçãos que Ele quer dar a cada um. Vamos benzer esta imagem, que depois vai ficar aqui no centro, que vamos sempre pedir também a proteção dela para todos nós que vamos por aqui passar, e para todas as famílias que estão aqui também presentes. Vamos rezar juntos a oração. Espera aí, a irmã. Thank you.
Eu queria assim terminar esse momento de oração. A gente reza junto o Pai Nosso. Agora vamos rezar esse Pai Nosso rezando pelo nosso irmão, pela nossa irmã. A gente tem que rezar o Pai Nosso de todos nós. Não é muito bom a gente rezar o Pai Nosso sempre pensando no outro, no meu irmão, na minha irmã, nas pessoas da minha família, na minha vizinhança. Quem sabe vocês encontraram hoje uma pessoa que precisa de uma oração mais forte, uma pessoa que precisa de uma palavra de amigo, de amiga. Então vamos rezar este Pai Nosso, nos unindo a todas estas pessoas. Vamos ficar de pé rezando, vamos de mãos dadas. Pai Nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Bom espetáculo para todos. Cujos olhos uma lágrima de sangue jorrou. Aceita nossas preces, escuta o louvor do grupo ansiado e faça-o abençoado por ti, que, embora sofrido, carrega consigo a enorme esperança do porvir, e que, no seu jeito de criança crescida, transforma sua imaculada mensagem em uma oração. Que eleva também a ti, Mãe, Maria, Senhora de todas as graças, Mãe da Eterna Paz. Amém. Ah.
preciso un sueño para si no lo volverá más. Y me pintaba las manos y la cara de azul. Thank you.
nasceu no mar de Roma, não nasceu para sofrer. Essa luta tão insana faz tudo pra vencer. A malícia e a coragem, suas ruas ao luar. Seu perfume tão selvagem, são as armas pra ganhar.
Nossa vida vai, pra frente, pra frente, pra frente, pra frente. Nossa vida vai, pra frente, pra frente, pra frente, pra frente. Nossa vida vai, pra frente, pra frente, pra frente, pra frente.
alunos que são do nosso coração, nossas garotas, nossos meninos. Muito obrigada a todos pela presença.